estás no céu, tu reinas sobre todas as coisas. Jesus Cristo está à destra do trono do Pai, mas Paráclito, Espírito Santo, Consolador, tu estás aqui nesta praça. Senhor, tu sabes o quanto esses pastores saíram de casa para te glorificar. Os irmãos vieram aqui, eu creio que teve pessoas que vieram arrastadas, mas veio. Mas veio porque dizia marcha para Jesus. Ah, minha história pode estar num momento difícil, mas eu creio que em Jesus é fase e vai passar. E a presença dele me garante a vitória. Estou aqui com ela, Aline, a paz do Senhor. Paz, Thaísa, tudo bom? Tudo bem. A cantora Aline esteve ministrando também nossa marcha para Jesus aqui no centro de Cantagalo e nos diz qual foi o sentimento de estar adorando ao Senhor, convidando todo o povo para estar adorando ao Senhor aqui nesse dia marcado pelo Senhor. Sim, olha, é sentimento de muita gratidão, primeiramente, a Deus, né, por essa oportunidade, porque o nosso Deus, ele é Deus que sempre nos abre as portas, né, para que possamos adorar o Senhor Jesus. E a oportunidade de adorar, de falar quem ele é, não só para mim, mas planar para todo mundo a maravilha do nosso Deus em todo o tempo. Amém. Eu estava ouvindo ali, Aline, as composições suas, né, que você fez e ver todo o povo adorando. Qual foi esse sentimento? Ah, muita gratidão, né? A gente fica muito feliz, né? As três primeiras canções ali foram da minha autoria. E é uma satisfação muito grande ver as pessoas também compartilhando essa canção e declarando para o Senhor Jesus o quanto ele é bom. Amém. Glória a Deus. Que Deus continue abençoando o teu ministério. E você, como eu já disse, aí de casa vai poder conferir tudo aqui na nossa TV regional. Deus te abençoe, Aline. Tudo, podem fazer nada.
estou aqui com ela, a missionária Verônica, a paz do Senhor. A paz. Missionária, como que está sendo essa marcha para Jesus aqui em Cantagalo para você nesse dia? É uma bênção, né? Porque falar de Jesus é sempre bom. Viver com Jesus é sempre bom, né? E a nossa cidade é uma cidade do interior, mas nós temos que entender que os problemas, né? Vícios, drogas, a juventude, a família, o diabo ele não escolhe lugar, né? Ele não escolhe casa, né? Então, é muito importante, né? A nossa cidade, ela falar de Jesus, marchar para Jesus, as igrejas se unirem mais em favor, né? Em prol, né? A igreja de Cristo, porque nós costumamos ser igreja muito dentro, mas nós temos que ser aquela igreja fora, aquela igreja que vai para a rua, aquela igreja que, quando tem um evento como esse, se une todas as igrejas, um mesmo propósito. Porque no céu, né? Não tem placa de igreja. Não vai ter separação. Será assim? Então, que no próximo ano venha dar melhor e cada vez melhor, né? E que só começou, né? Eu creio que até o final desse evento de hoje, Jesus vai falar muito nesse lugar. Ela foi uma amém? Escolha de glória a Deus, Deus, minha querida. Muito obrigada. Que Jesus continue te abençoando. O teu poder.